Are you listening? Damn. Agora aqui, né? Agora que eu tô falando aí com vocês, porque para quem já me acompanha, já sabe aí que minha manhã é super corrida, mas hoje, graças a Deus, aí as crianças vão entrar de férias hoje. Eu tô vendo que já tem mãe aí falando que os filhos já voltaram, né? Já terminaram as férias e os meus estão entrando hoje de férias. Então vão sair mais cedo, então eu tô tentando adiantar. Eu fiz a faxina na quarta-feira, se eu não me engano, terça ou quarta, tem até o vlog aí no canal. Então eu vim mantendo. Então hoje eu só tô tendo meio que dando uma organizada. Como eu falei, tá tendo obra aqui perto, então tem que sempre passar uma vassourinha na casa que acaba pegando poeira. E acho que foi ontem, eu deixei também no Snap vlog, que eu fiz o Snap, botei aí no canal. Ventou muito. Então hoje eu passei uma vassoura, não vou passar pano que não tem necessidade. Bastou até a vassoura, tô só organizando. E que daqui a pouco eu vou lá buscar as crianças, tá? Então hoje resolvi aí gravar mais um vlog pra vocês. Mas hoje, né, o último tem aí já no canal recente o vlog de faxina. Então hoje vai ser uma coisa mais organização, essas coisas assim, né? Não vai ter tanta coisa, mas eu tô aqui querendo gravar o vlog que eu sei que vocês sempre... que vocês pedem, que vocês gostam de vlog, né? De rotina, assim. Mesmo quando é só rotina, arrumação, nem sempre também só a faxina, né? Que se eu for gravar só a faxina também, né? Tem a organização, tem sempre alguma coisinha. E à medida do possível eu vou estar gravando aí sempre pra vocês, tá? Então, o quarto das crianças, eles dormiram. Se vocês viram aí que eu tava tirando a roupa de cama de manhã do meu quarto, eles dormiram lá no meu quarto. Porque a gente queria ficar vendo televisão, mas queria, meu esposo queria ficar no quarto. Então foi todo mundo pra lá pra assistir televisão lá. Tava dando programa, então a gente queria ficar lá. Então eu só dei uma esticada e dobrei o edredom deles que eles levaram pra lá e usaram. E aí o resto tá tudo organizado. Notebook que tá aqui, porque quando ela chegar, já sabe, né, que ela acaba indo usar lá na sala. Mas o resto do quarto tá ok, ó. E passei uma vassoura, mas o chão tá bem limpinho. É mais cabelo, principalmente. Meu que cai, mas principalmente da Jennifer. Então, passei uma vassoura, né? Que aí já vai manter, e aí eu passo sábado o banheiro. Eu lavei essa semana, então aquele esquema de limpar vaso e limpar a pia é o que eu sempre faço, tá? Então, e aí tá também todo limpinho, prontinho, né? Varri tudo, limpei esse tapetinho, deixei no meu banheiro. Já tem roupa no cesto pra lavar, mas não vou lavar roupa hoje, né? Vamos ver se amanhã fizer sol, vou mostrar o tempo, né? Não tá sol e tal, tá até ventando, mas vou ver se de repente eu lavo amanhã, que hoje eu não tô com vontade. Eu vou buscar as crianças e tô querendo ficar vendo vídeo, sabe? Ver filme, alguma coisa. Tô meio querendo ficar meio na preguiça hoje à vontade. Então, meu banheiro também tá limpinho. Como falei, a limpeza básica do vaso e da pia já foram feitas. E fora isso, tá tudo organizado. Meu quarto tá tudo arrumadinho. Aqui só tem a blusa que eu tirei, que eu troquei pra ir lá levar, e tirei a meia, né? Mas depois que eu voltar, eu troco de volta a blusa, porque eu quero ficar com essa de malha que é mais à vontade, eu gosto, e ficar de meia.
Aí o quarto, ó, tá arrumadinho. Lá o cantinho do meu esposo tá arrumado. Passei um paninho com álcool nos móveis e dei uma passada aqui no meu, na minha cabeceira também. Aqui, ó, eu coloquei essa minha latinha da Coca-Cola que tem o meu nome. Não sei se tá dando pra ver. Vendo? Aí coloquei aí os controles e o aparelho tá ali, ó, que meu esposo já colocou. Então as crianças dormiram aqui ontem. É meio apertado, mas deu, né? Com esse tempo, assim, no calor que é incômodo, porque fica a Brenda e Jennifer aqui, fica meio perto. No frio eles até aguentam, no calor que eu sei que não dá. Então a sala tá organizada também. Já tirei o pó aqui da estante. Já dei uma varrida, a caixa tá aqui. Meninas, acredita que eles não vieram trocar do ponto frio, tá? Não vieram fazer a troca, disseram que só no dia 3. Eu acho que é quarta-feira que vem, se eu não me engano. Tinha tirado, coloquei na caixa e simplesmente me ligaram dizendo que só vem dia 3. Olha, sinceramente, aquela vontade de comprar no ponto frio, eu não tenho mais. Eu prefiro pagar às vezes até um pouco mais caro em outro site, mas assim, o ponto frio me decepcionou muito, sabe? Totalmente. Porque ligaram, deixa eu falar para cá. Ligaram para minha casa, ó, em 48 horas a gente vai estar aí retirar o produto, beleza? Tirei dali, né? Arrumei tudinho e tal. No dia que estava fazendo 48 horas, que era o prazo final, simplesmente eu não vou entrar em contato, né, para saber. Ah, não, é pro dia 8. Eu falei, mas como assim? Vocês falaram 48 horas, agora 8? Aí eu falei, não, vocês tomam uma providência, que isso não pode. Pô, você fala uma coisa e estão cumprindo outra. É um absurdo com nós, consumidor, né? Isso ali foi comprado, não foi dado, né? É um absurdo. Aí, depois, naquele dia, não, a gente vai ver aqui, não sei o que lá. Aí, no mesmo dia que era o prazo final, aí a transportadora, que vai fazer a coleta, que me ligou. Não, porque a gente só tem, pro dia 3, antes não tem como e tal, blá, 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 é aqueles blá, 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 né, de sempre, enfim. Aí ficou dia 3. Eu falei pro meu esposo, ó, sabe que tá errado, porque falaram 48 horas e já mudaram pro dia 3. Era 8, aí caiu pro dia 3. Já sabe que já erraram, né? Já, tipo assim, falou uma coisa e estão fazendo outra, que eu já acho um absurdo com a gente, uma falta de respeito com o consumidor. Mas eu falei com minha esposa, a gente aceita, tudo bem. A gente não quer dor de cabeça, eu quero só o produto que eu comprei, só isso, né? O que foi comprado. Mas eu falei com ele, se no dia 3 não vierem buscar, simplesmente eu vou cancelar. E aí, entendeu? Eles me devolvem meu dinheiro e eu compro outro site. Se eu soubesse, eu tinha pago um pouquinho mais caro e comprado no site das Americanas. Americanas, nossa, eu comprei a minha batedeira tipo na sexta, final da tarde. Segunda-feira eu tava na minha casa. A minha sanduicheira, que eu comprei agora há pouco tempo. Eu acho que eu até mostrei a sanduicheira a vocês, que é igual a da pipoqueira. Comprei também, tipo assim, 2, 3 dias já chegou. Então, Americanas eu super recomendo, porque, né, pra vocês estão sempre me perguntando que site eu compro, Americanas, que Shoptime. Porque a Shoptime acho que é junto com a Americana, se eu não me engano. Agora, sinceramente, ponto frio, ó, eu estou decepcionada. E aí, o que que eu fiz? Tirei novamente da caixa e estou usando, né, meninas? Eu não vou ficar com o aparelho dentro da caixa até semana que vem. E com galão ali, que o negócio que tira a água tá com defeito, tá ruim, né? Meus filhos aqui conseguem pegar água, entendeu? Um absurdo. Eu tô muito, muito chateada. E eu tinha que desabafar aqui com vocês, né? E aí, então, a caixa eu deixei ali, vou deixar ali, né? Meu esposo largou lá fora, com tanto chateado que ele tava. Mas aí, como a gente tem que devolver na caixa, eu falei, não, deixa aqui dentro. É melhor, né? Pra evitar, vamos evitar problema. Mas eu espero que na quarta-feira eles venham buscar, que senão eu vou cancelar a compra, porque muito, muita falta de respeito com o consumidor. Eu passei um paninho, né? Acho que mostrei vocês, não. Passei um paninho com álcool nas banquetas, nos pés. E aqui na bancada, tá? Aqui eu tô ouvindo música. Isso aqui daqui a pouco eu vou buscar as crianças. Então, o tripé tá aqui. Coloquei até um videozinho curto lá no Snap, mostrando que eu estou gravando vlog. Minha lava-louça está lavando a louça. O fogão eu nem limpei, vou limpar mais tarde. Por enquanto eu não vi necessidade. E o que eu tinha que lavar ali, a panelinha, os copos já lavei. A pia tá limpinha, troquei o lixinho daqui, troquei o lixo daqui também, já botei. Não, tá bem ali no muro, ainda não coloquei lá fora. Aqui também tá tudo, ó, direitinho. Então, tá vendo? Coloquei novamente.
Porque eu não ia ficar esse tempo todo, né? Sem usar aqui. Poxa, o negócio que tá aqui. E se iam buscar, eu tinha tirado. E agora é só semana que vem. Então, meu esposo pegou e colocou aqui de volta. Então, a cozinha também, ó. Passei uma vassoura. Falta agora o quê? Passar uma vassoura só aqui. Mas eu vou passar só depois que eu buscar eles. Colocar o lixo lá na minha lixeira. Que hoje não é dia, só amanhã. Mas eu coloco lá na minha lixeira. Tá vendo? Esse negócio aqui, ó. Que a gente aperta, tá com, não tá legal, tá com defeito. Então, para as crianças pegar água é horrível. A gente que tem que ficar pegando. E no daquele jeito ali é muito melhor. Então, meu esposo pegou, ó, coloca no lugar e na terça-feira a gente tira. Eu falei, realmente, porque não dá, né? Não dá. Então, aqui tá tudo tranquilo. Então, eu resolvi que eu não vou lavar roupa hoje. As bicicletas estão aqui, tá? Vou só passar uma vassoura. Mas também eu prefiro passar no final da tarde. Porque, ó, tá ventando. Então, às vezes eu passo agora e daqui a pouco tá tudo sujo de novo. Então, eu vou esperar mais pro finalzinho da tarde, que depois que eu buscar eles e tal, eu varro. Porque aí, ó, já tem foligem, sei lá como é que fala, esse negócio de fogueira. Então eu prefiro varrer depois, porque é, às vezes venta mais agora, e à noite às vezes para. Então eu vou deixar pra varrer depois. Porque às vezes eu varro de manhã, chega essa hora já tá tudo sujo. Então eu vou deixar pra varrer depois. Olha o tempo, ó. Tá nublado assim, mas tá ótimo, tá maravilhoso. Não tá frio, né? Tá muito bom. Então, o que eu tenho pra fazer é isso. Somente agora passar uma vassoura aqui. Mais nada. Vou continuar ali ouvindo música. Agora, então, eu nem tenho nada pra mostrar pra vocês. Só quando eu for varrer, então, só depois que eu buscar eles. Aí, quando eu voltar, eu gravo mais um pouquinho aí. Tá bom? Dessa minha sexta-feira aí de rotina de organização. De rotina, né? Digamos assim, tá bom? Beijo. Até daqui a pouco. Então, menina, já busquei lá as crianças na escola. E eu esqueci de mostrar pra vocês que lá tem uma conhecida que vende a revista Avon. E deixa eu mostrar aqui rapidinho pra vocês, ó. É, comprei esse copo pra Jennifer, pra levar pra escola. Ela tem aqui um roxinho que ela tava levando, mas esse aqui é bem mais bonito, né? Que é da Barbie. Então eu comprei pra ela levar e comprei esse kitzinho. Essa aqui, menina, é pequenininha. Tipo, né? Assim, muito pequenininha. Mas, né, dá pra usar. Essa aqui é bem baixinha, assim, né? Mas eu acho que dá pra usar pra alguma coisa. É essa que já tem uma altura boa e linda, né? Então eu comprei pra guardar às vezes as coisinhas dela, ou pra ela levar pra escola. Isso aqui é pra levar também, né? Então eu achei bem legal. Então, eu também comprei esses quatro copos aqui, ó, da Coca-Cola, né? Pra quem não sabe, né, poxa, já tá aí nítido, né, que eu gosto muito, ó. Eu tenho essa bandeja, eu deixo aqui, eu gosto muito assim da Coca-Cola. E aí eu vi esses copos, que também é da revista Avon, e encomendei. Eu peguei ontem, se eu não me engano, chegou ontem. Então são os quatro copos que tinha lá na revista. São diferentes, né, um do outro. Achei bem legal, por enquanto tô deixando aqui, não sei se vai ficar aqui, mas são lindos, né? Aí coloquei aqui, ó. Aquela hora eu passei por aqui e esqueci de mostrar pra vocês. Nossa, gostei muito deles, né? Pra deixar aí assim. Lógico que, de repente, vou usar também, né? Mas achei lindo aí pra ficar de enfeite. Aí é isso que eu tava esquecendo, que aquela hora eu passei e esqueci de mostrar pra vocês. Eu ainda vou varrer lá fora, acho que eu vou ter que lavar o quintal, porque tem muita poeira. E agora eu tô aqui descansando, a Jennifer tá aqui, Brenda e Braya estão brincando, né? Foram jogar bola um pouquinho. E aí eu tô assistindo aqui o canal da minha amiga, ó, da Mara Rosa, tá? Eu sei que às vezes eu tô um pouquinho aí atrasado, mas é assim, vou... Agora eu tô conseguindo assistir um pouquinho e, como eu falei, eu assisto, às vezes comento depois pra não parar, pra eu conseguir tá assistindo aí os vídeos, né, das amigas aí que eu sou inscrita, né? Que eu não quero ficar muito atrasada, porque é complicado, né? Pra gente que assiste, mas pra quem tem... A gente que tem canal também, porque aí eu tenho que estar editando, eu tô gravando hoje vlog, ó, né? Então, é muita correria. Mas agora que eu dei um tempinho aqui, eu vim assistir a Mara Rosa e vou ver qual ainda vou assistir. E eu vou estar deixando, tá? O link do canal dela aqui embaixo na descrição do vídeo, pra quem não conhece, conhecer o canal dela. Tá bom? Então é isso. Depois eu volto aí a gravar mais um pouquinho e falar com vocês ainda mais hoje, mas vou finalizar esse vlog hoje, tá bom? Até lá.
Já deixei ela arrumadinha, para daqui a pouco eu vou preparar a janta. Mas aí eu vou tomar um banho, eu acho que eu já vou até me despedir aqui de vocês, finalizar com vocês. E se qualquer coisa eu deixo alguma gravação, né, de se eu fizer mais alguma coisa assim para mostrar para vocês. Já são, ó, 6h32 e hoje tem meu Masterchef, é 7h30 no Home and Health. Então eu não gosto de perder, porque é inédito o episódio, então eu quero ver lá. Então eu vou tomar um banho e vou ver se eu preparo já alguma coisa assim. Por isso que eu não vou estar mais gravando, para poder agilizar. Aqui eu gravei, mostrei para vocês. Eu acho que eu mostrei só mais ali, que eu varri, passei pano, mas fiz aqui também. Aí ali o balde vai ficar, que tá secando. Coloquei as bicicletas para dentro. Dei uma jogada de água aqui, porque tava aquele pó de sempre, né? Que vocês já sabem. Então já tá tudo limpinho. Vou apagar aqui e vou lá no quarto finalizar o vídeo então, com vocês. Desculpem estar aí finalizando com vocês descabelada, né? O cabelo tá preso assim, mas tá descabelada. Porque, como eu falei, eu quero tomar um banho, agilizar ali a janta. Eu vou ver o que eu vou fazer, alguma coisa assim rápida. Aí só depois do Masterchef eu vou ver se eu faço uma sobremesa, que eu acho que minha sogra vai vir amanhã. Mas essa sobremesa só vai ficar pronta pra amanhã, então nem vai ter como eu mostrar hoje. É um pavê, tá? Eu fazendo hoje não vai ter como gravar, mas a próxima vez que eu fizer eu gravo e coloco no canal. Desculpa, sempre, né? Obrigada. Eu coloco no canal, tá? A próxima vez que eu fizer, porque hoje eu vou estar nesse agito, então aí não vai dar pra gravar. Então tomar um banho, vou correr lá na cozinha. E aí vou assistir aqui, agora não meu vai ter mais a briga. Eu sempre queria ver repórter, televisão lá na sala. O bom que ele colocou aqui no quarto pra mim, então eu quero tomar um banho e ficar relaxada vendo aqui meu Masterchef. E ele pode ver lá à vontade o repórter, né, o que ele gosta de ver, que assim é bom também. Que é lógico, ele passou o dia trabalhando, ele chega, ele também quer ver, né. E aí assim pelo menos ajuda muito, porque aí eu vou conseguir ver aqui. Então a gente consegue, né. Então, nossa, foi uma benção, ficou muito bom, poder assistir aqui no quarto. E eu acabo agora ficando também no quarto, que a gente quase não ficava, né? Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado de passar essa sexta-feira de rotina comigo. Vocês sabem que geralmente quando tem vlog de faxina aí no canal, em seguida vai ser sempre organização, porque eu faço a faxina e depois vou mantendo. Então vai ser basicamente sempre assim, né? Quem me acompanha no canal já sabe, né, que geralmente é assim. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Se você não for inscrito, se inscreva no meu canal. Não deixa de dar seu joinha, compartilha, que isso aí ajuda a divulgar o nosso canal, né? E é isso, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!